O senhor Presidente já indicou a composição dos membros honorários e, por isso, vamos iniciar pela Fundação Centro Cultural de Belém. Vai usar da palavra o arquiteto Ricardo Paulino, vogal do Conselho Diretivo Nacional. Boa tarde a todos. É com enorme satisfação que aqui estou a representar uma vontade pessoal, mas acima de tudo uma vontade coletiva. Hoje celebramos a arquitetura e distinguimos aqueles que diariamente desenvolvem a sua atividade pela defesa e promoção da paisagem, do património edificado, do ambiente, da qualidade de vida e pelo direito à arquitetura. O Centro Cultural de Belém é um exemplo pleno deste desígnio. Nos dias complexos que vivemos e numa altura em que o Governo coloca em causa os concursos de concessão, temos o CCB como exemplo de obra excepcional, cuja concessão partiu do lançamento de um concurso internacional que contou com 57 propostas e onde a qualidade da arquitetura foi critério primordial. A sua programação é, desde o primeiro momento, espaço de reflexão, crítica, promoção da cultura e da arquitetura portuguesas. O CCB é um parceiro de sempre desta casa com quem partilhamos projetos e objetivos comuns. É com dever de reconhecimento que celebramos os quase 30 anos do Centro Cultural de Belém e de todos quantos ali trabalham diariamente, na defesa e promoção da arquitetura, no reconhecimento da função social e cultural, da mesma, numa relação que pretendemos renovar e consolidar com laços de complementaridade e parceria. Em meu nome, e em nome do Conselho Diretivo Nacional, atribuímos à Fundação Centro Cultural de Belém o título de Membro Extraordinário Honorário da Ordem dos Arquitetos. Connosco temos o Dr. Elísio Sumaviel, Presidente da Fundação Centro Cultural de Belém, que nos vai deixar umas breves palavras. Muito obrigado a todos. Saúdo o Sr. Presidente da Ordem dos Arquitetos, arquiteto Rui Paulino, os restantes membros desta mesa. Saúdo as senhoras e os senhores convidados e ilustres honorários desta ordem. Enfim, é uma honra receber, em nome da equipa com quem trabalho todos os dias, e está comigo a doutora Madalena Reis, o Delfim Sardo não pôde estar aqui hoje, receber esta distinção da Ordem dos Arquitetos. Por razões até pessoais, porque sou filho de um honorário que já cá não está connosco, e amigo de outros honorários que infelizmente também já cá não estão. Toda a minha vida trabalhei com arquitetos, apesar de ser historiador. E há bocado a brincar dizia, alguma vez algum historiador há de ser honorário da ordem. Não eu, com certeza. Mas a minha proximidade com esta casa é muito grande. E foi um privilégio. Em 2016, quando entrei em funções no, na Fundação Centro Cultural de Belém, que vou mantendo até hoje, já me sinto um bocadinho o Fidel Castro daquela casa, ter encontrado um espaço que hoje é um espaço de referência, na arquitetura e nas exposições da arquitetura, que é a Garagem Sul. Havia um centro de exposições, por razões que todos conhecem, a partir de 2006 passou a funcionar autonomamente. E eu recordo, estava eu noutra encarnação, digamos assim, quando fui chamado pelo meu saudoso amigo Vasco Graça Moura, que era presidente da Fundação, para lá ir, porque a Garagem Sul estava cheia de papéis e de arquivos que eram do antigo Instituto de Museus, IPPC, etc., etc. E, portanto, foi
uma tarefa árdua, tirar dali aquela papelada toda, que fizemos. A minha antecessora, uma das minhas antecessoras, a doutora Dalila Araújo, que eu também daqui saúdo, iniciou um ciclo de exposições na Garagem Sul, que era um espaço subaproveitado e que nós, da melhor maneira que sabemos e podemos, fomos mantendo uma continuidade e que hoje em dia me parece, modéstia à parte, que está no mapa dos acontecimentos e das reflexões sobre a arquitetura da cidade de Lisboa. Não falo no Norte, tenho aqui o meu querido amigo Nuno Sampaio, que honorário também futuro aqui da Casa da Arquitetura, mas pelo menos na nossa cidade penso que é um lugar de referência e que vamos mantendo com uma programação, penso eu, de grande qualidade. E tudo isto também com o apoio, com a cumplicidade da Ordem dos Arquitetos, sempre que quer e precisa, ou nós precisamos, estamos em permanente contacto, somos todos amigos e, portanto, era essa continuidade que eu queria assinalar, a qualidade da arquitetura que se mostra e que se problematiza na Garagem Sul e, mais uma vez, em nome da Fundação, agradecer a vossa generosidade. E viva a arquitetura!